Não se move. Algo está bloqueando isso.
Yeah!
muitas árvores cortadas. A madeira seria uma ótima adição a qualquer navio. Todo mundo sabe que a melhor madeira vem de Kios. Mas uma laca no comando de Lesbos está negociando nosso produto com outra cidade de estado. Ele ganha influência e nós perdemos lucro. Líderes têm o dever de servir seu povo e sua terra. Concordo. Esse líder se guia por interesse próprio e ganância. E nada mais. Então, não é um líder. Exatamente. E se nós removermos a origem do problema, o problema irá desaparecer também. O povo de Lesbos merece se beneficiar desses recursos. Ajudaria a pôr dracmas? Eu ajudo a dar um jeito no problema. Onde posso achar o líder de Lesbos? Ele vive em Mitilene. Quando ele não está em casa, está inspecionando as tropas no forte ou rezando para seu deus preferido. Sabe, tudo para evitar o trabalho. Lesbos é um lugar prolífero. Por que o líder usa todos os recursos de Kios? Não faço ideia. Nós cortamos todas as nossas árvores e matamos nossos animais para Mitilene. Logo, nós não teremos mais nada. Eliminarei o problema em Mitilene para você. Quando tiver terminado, mandaremos a recompensa ao seu navio. Devo procurar pelo líder em sua casa, no forte ou no templo. Haren, posso te ajudar com algo? Já faz algum tempo que tenho um contrato com uma unidade ateniense, mas quero evitar limitar minhas opções. Não quero nenhum compromisso agora. Eu... Certo. Como isso me afeta? Tenho uma unidade espartana que me interessou. Não é nada sério, parece ser um trabalho divertido. Mas o comandante daqui é ciumento e possessivo com os soldados. Disse que prefere me matar do que me largar. Você quer que eu mate o comandante ateniense? Então esse seria o plano. Parece que pode parar de se preocupar. Já tomei conta disso. É mesmo um guerreiro. Tome seu pagamento. Obrigado.
Está precisando de alguma ajuda? Tenho muitos pacientes e nenhum remédio para dar a eles. Normalmente, eu não procuraria alguém da sua profissão, mas estou desesperado. Se tiver dracmas, vou ouvir sua história. Preciso de uma planta específica para tratar essa febre. Os atenienses têm ela em estoque no acampamento. Mas esses soldados miseráveis não querem dividir com qualquer um. E você quer que eu tome isso dos atenienses? Sim. Preciso que me devolva sem um arranhão. Tô dentro. Obrigado. Você me salvou. Volto depois que tudo estiver feito. Διατίου δύναμε κοινήν, έφρυξα! Μεγάλη είναι το όνομα, δι' η βοήθη των άθλιων επέτεινε τη γέα τα αυτή, γύρνου, ελεήν! Σοκόου! Μεους φίλους, είστε εν περίγου! Graças aos deuses, Mistius! O que foi? Meu marido foi assassinado e meus dois filhos levados. Bandidos roubaram nossa fazenda na Floresta das Lágrimas. E temo que façam escravos deles. Bandidos, tipicamente, são nômades. Não são donos de fazendas e nem escravos. É verdade. A fazenda não foi sempre nossa. Nós pagamos os bandidos por ela. E quando não pudemos continuar pagando... Os bandidos eram assassinos e ladrões. O que acha que aconteceria? Porém, uma fazenda pelas vidas da minha família? Farei tudo para resgatá-los. Bandidos não se importam com justiça. Entendo isso agora. Tem certeza que não há mais nada que deveria me contar? Sim. Desculpe por esconder a verdade. Encontrarei um jeito de retribuir se trouxer meus filhos de volta. Ajudarei, mas pense duas vezes antes de fazer negócio com bandidos daqui pra frente. Graças a Athena. Pensarei. Obrigada. Onde encontro sua fazenda? Nossa fazenda de Mast, que fica ao sul, na Floresta das Lágrimas. Pra onde os bandidos levariam os seus filhos? Quando os bandidos me libertaram pra coletar suas dracmas, meus filhos se trancaram na fazenda. Um está na casa, o outro em uma cabana de suprimento nos fundos. Esses bandidos, que tipo de negócio você fez com eles? Eles iam achar uma fazenda para nós e dividiríamos os lucros com eles. Mas descobrimos que a fazenda não estava abandonada e os bandidos tinham matado os donos anteriores. Esses bandidos, quantos são exatamente? Foi tudo tão rápido, mas eu diria que eram 10. Irei à sua fazenda ver o que eu posso fazer. Depressa, cuide dos bandidos e salve meus filhos antes que seja tarde. A fazenda fica ao sul de Chios, na Floresta das Lágrimas.
Espero que não vejam que estou aqui. Agora, o pagamento. Anda! Vamos! Essa deve ser a fazenda. Um dos filhos dela. Um dos filhos dela deve estar por aqui. Ela. Corra! Salvarei o seu irmão! A fazenda. Anda! O filho deve estar lá. Você está livre. Volte para sua mata.
Ουδείς ασφαλής εν ελάβει εστί, ουκ εστί. Σε ό,τι πεις, κόδωναν κρούο. Ου εδιελθύνε τάφθα. Conseguiu? Isso é todo seu. Ótimo trabalho. Isso é pra você, Mistius. Isso basta. O Calitesco do Esti. Cuidarei para que seus filhos voltem e aqueles bandidos não te incomodem de novo. A fazenda é sua, se ainda quiser. Graças a Athena. Meus filhos estão sãos e salvos. Obrigada, Mistius.
Melhor ninguém me ver.